equipe de imprensa da Prefeitura de Ubatão está aqui no SESI. Está acontecendo a ginástica rítmica. E nesse momento, a apresentação individual do pessoal de Ribeirão Preto, aqui tem a equipe de Ribeirão Preto. E nesse momento, finalizou aqui a apresentação individual de uma das atletas. Só que Matão também está competindo. Matão está por aqui, ó. Daqui a pouquinho eu vou falar com elas. As meninas aqui todas lindas, preparadas para se apresentarem. Mas antes eu vou falar com a Carol. A Carol está por aqui, vem para cá, Carol. A Carol é a técnica e ela vai explicar um pouquinho como funciona. É meio complicado ali, né? São várias situações ali que elas apresentam, né? Individual, apresentam em grupo. Gostaria que você explicasse então um pouquinho como funciona essa apresentação das meninas. Hoje elas vão competir em 5 provas. É um conjunto de 5 cordas, onde as 5 se apresentam juntas. E 4 provas de individuais, que é mãos livres, fita, massa e bola. E aí, no decorrer da competição, depois ela soma das notas para dar a pontuação geral, tudo pra gente. Aí é tudo, soma todas as notas. Ela tem a premiação individual. E aí depois a gente soma pra ver quem é que fica em primeiro, mas no geral. É a primeira apresentação da ginástica ou teve já outras apresentações em outros dias? Ou é hoje só? Não, só hoje. Só hoje. A competição, o treinamento foi no período da manhã. E agora à tarde está sendo a competição. Então a medalha sai hoje? Sai hoje. E para quem será que sai essa medalha? As meninas têm chance? Como que elas estão? Temos, todas têm. Então depende delas agora concentrar, fazer os exercícios direito para poder ganhar, para poder receber o que elas treinaram para estar aqui, né? Carol, boa sorte aí para vocês. Vamos falar com as meninas aqui agora, ó. Vamos lá rapidinho, seu nome? Maria. Gabriela. Maria Júlia. Melissa. Isabela. Qual que é a expectativa? Qual que vai ser a apresentação de vocês? Vai ser todas juntas ou por enquanto vai ser individual? Conjunto. E qual que é a expectativa? Vocês estão com gana, com garra para ganhar ou estão meio desanimado aí? Tem que ter muita garra. Vai trazer essa medalha para Matão? Vai. Boa sorte para vocês então, tá bom? Acompanha mais um pouquinho, mais um pedacinho. Está acontecendo diversas apresentações. São várias cidades, né, que estão se apresentando aqui no SESI, aqui no Jardim Paraíso. E Matão, portanto, aí com boas possibilidades de medalha. Os Jogos Regionais estão acontecendo na cidade de Matão. Diversas categorias, modalidades estão sendo disputadas neste sábado em diversos locais da cidade, né? As meninas ali, elas estão na categoria até 14 anos. Vamos torcer aí para Matão. Quem sabe não vem mais uma medalha para cá, né? É a Prefeitura de Matão nos Jogos Regionais 2018.